O que eu vou te ensinar nesse vídeo são três formas para você dobrar as suas vendas em 60 dias. Se você quer esse resultado, fica até o final, porque eu vou te mostrar uma forma de transformar a tua performance comercial. Caraca, Thiago, dobrar vendas em 60 dias é possível? Papel e caneta, anota o que eu vou te explicar, tenha muita atenção. Se você colocar em prática o que eu vou te ensinar nesse vídeo, eu caso uma grana contigo, como isso não acontece dentro do seu negócio. Antes de mais nada, deixa seu like, se inscreve no canal, conteúdo novo. Tenho certeza que isso aqui pode transformar o teu negócio. Eu separei três estratégias que podem mudar radicalmente a tua capacidade de vendas. Estratégia número um: gerar mais volume. O teu total de vendas é um percentual vezes a quantidade de pessoas que você fala. Se você falou com 1.000 e você fecha 10%, significa que você vai fazer 100 vendas. Se você botar 2.000 pessoas no teu topo, você vai fazer 20, 200 vendas. Então, como é que você faz isso? Duas formas. Para quem faz inbound, tá? Para quem usa mídia, quem usa marketing passivo, aumenta a quantidade de conteúdos. Eu passei a publicar dois artigos por semana e meu blog cresceu em mais de 100% o volume de visitações e em mais de 150% o volume de leads. Então, mais conteúdo é igual gasolina. Quanto mais você bota, mais rápido o carro vai, mais longe ele vai. Então, mais conteúdo, mais tráfego, mais visita, mais resultado. E não estou falando de meses de trabalho, não. Estou falando de no primeiro mês que eu comecei a fazer essa estratégia, eu já estou tendo esse resultado. Então, aumenta o teu conteúdo, intensifica o teu conteúdo, que você vai trazer mais oportunidades. Para quem faz outbound, cara, prospecção. Você vai precisar prospectar mais. Se você falar com 10, você precisa falar com 20. Se você falar com 30, você precisa falar com 60. Tiago, mas eu não tenho grana para contratar mais gente. Tecnologia. Usa processos de prospecção que te permitem aumentar a escala. No meu time, a gente prospecta mais de 5 mil empresas por semana. Caraca, como é que você faz isso? Um bom fluxo de prospecção usando muita automação. Então, o que que eu faço? Eu construo listas usando eventos que eu participo, eu uso Scrap no Google, eu uso ferramentas como a Nova Vida Tecnologia, como o Snove. Tem vídeo aqui que ensina a usar essas ferramentas. Vai lá, assiste. Então, eu gero uma base grande de empresas para prospectar. Pego essas empresas e construo um fluxo de cadência automático. Então, eu disparo normalmente de 3 a 4 e-mails para essas pessoas, oferecendo ou conteúdo gratuito, ou workshop, ou algum valor antes de tentar vender. Eu vou fazer tracking de quem clicar e de quem abrir. Quem clica e quem abre desses 5 mil, eu transfiro para o meu time de SDRs. Na verdade, eu não tenho um time dedicado a SDR. Metade do tempo dos meus vendedores é gasto prospectando. Então, eu disparo para eles. De 5 mil empresas que eu prospecto, eu consigo gerar mais ou menos 500 oportunidades que esses caras podem prospectar. Só que já está filtrado. Eu já sei que o e-mail está certo, eu já sei que o cara se interessou pelo assunto, eu já sei que ele abriu. O que eu fiz? Otimizei o tempo. Em vez de fazer eles irem atrás de 5 mil, eu já dou 500 que já estão redondinhas. Importante, nivela a quantidade de oportunidades que você gera com a capacidade de atendimento do teu time. Com isso, você vai conseguir dobrar vendas. Quanto mais quente for a oportunidade, maior a chance de você vender. Estratégia número 1, aumenta o volume. Estratégia número 2, melhora a conversão. Total de vendas é a quantidade de pessoas que você fala vezes uma taxa de conversão. Se a tua taxa de conversão é de 10%, você vai gerar X. Se a tua taxa de conversão for de 20%, você vai gerar 2X. Então, se o benchmark de mercado é conseguir chegar próximo de 20%. Na Growth Machine, nós temos 40% de taxa de conversão. Caraca, tia, como é que você faz isso e como que eu trago isso para o meu negócio? Duas formas. Qualifica bem, tá? Tenha um bom processo em que você faz as perguntas certas para entender se está falando com a pessoa que tem potencial de compra. 80% de todo mundo que você fala não vai comprar. Valida se a empresa tem o tamanho a qual você vende, se a pessoa que está falando tem poder de decisão, se você tem. Se esse cara está com urgência, se ele está com um problema grande. Faça com que o teu time de qualificação seja muito seletivo. Só passa para frente aquilo que está absurdamente qualificado, principalmente quando você aumenta o volume. Ah, estou falando com uma empresa que o decisor não está participando. O que que eu vou fazer? Vou prospectar o decisor. Vou aproveitar o ponto de contato que eu já tenho e vou achar a pessoa certa. Mas só passa para o teu time de vendas as oportunidades que passaram por um bom filtro de qualificação, tá? Não sei como fazer isso. Eu vou te explicar uma maneira de você aprender e conseguir potencializar ainda mais a sua taxa de conversão. Primeiro bloco, qualificação. Segundo bloco, persuasão. Aumenta o poder de influência e persuasão do teu time. Treina eles em argumentação e cria o que a gente chama de oferta irresistível. Apresenta para o teu cliente um grande benefício, mas escasso. Nós temos uma oferta exclusiva para você.
melhor preço do mercado, melhor característica, maior benefício. Eu gosto mais de benefício do que de destruir valor. Só que coloca ela disponível num curto espaço de tempo. Você tem até o dia 15 para fechar comigo. Depois disso, essa proposta não estará mais disponível. E seja fiel àquilo que você fala. Cria escassez, cria urgência, cria oportunidades que façam com que o teu cliente dê uma prioridade maior para essa negociação. Fez essas duas coisas? Eu caso uma grana contigo, como tua taxa de conversão não dobra. Tá? E eu já vi a taxa de conversão triplicar usando essa mesma estratégia. Por último, cara, independente de... Ó, com os dois primeiros, você já vai ter conseguido dobrar em 60 dias se você colocou tudo isso para funcionar. Essa última, ela não só vai te ajudar a dobrar, como ela tem potencial para triplicar o teu volume de receita. Land Expand. Land Expand é o seguinte, você vende um produto por um preço agressivo, que o cara não... Fala assim, cara, não tem como eu não aceitar essa oportunidade e o Expand você expande. No Pipe Drive, por exemplo, o primeiro plano dos caras custa 15 dólares e o último plano custa 50. Olha a diferença. O que eles vão fazendo? O cara comprou a versão mais barata, upsell para ir para uma versão melhor, upsell para ir para outra versão. Então ele vai revendendo ao longo do caminho, fazendo com que o teu cliente pague mais caro pelaquela solução. Tem um bom plano de expansão. O teu cliente passou do onboard, passou da adoção, apresenta uma oportunidade para ele ir para um plano onde ele paga mais e tem mais benefícios. Faça upsell, que isso muda o teu jogo na hora de vender.